Cheguei! Oi, mãe! Demorou, viu? Ai, eu tava comprando uns belisquetes pra gente comer na hora do jogo. A senhora comprou o quê? Eu comprei massa de pastel e queijo e presunto que vocês gostam. Sério? Uhum, e eu já vou preparar, que daqui a pouco o jogo começa. Tá bom, mãe, e eu já vou me trocar. Eu tô torcendo pra isso. Ô, mãe, a gente já pode comer os pastelzinhos que a senhora fez? Ah, meu amor, era só pra hora do jogo. Mas eu já tô com fome. A gente já podia ir comendo, né? Ah, então eu vou pegar. Eita. Vai, Brasil! Ah, eu não acredito. Eita. Cadê os pastéis que eu tinha deixado esfriando em cima do fogão? Oxi, como assim, mãe? Os pastéis sumiu? Não tem mais nada aqui? Não fui eu não, mãe. Eu tava esse tempo todo no quarto. Eu vim agora pra sala, a senhora viu. Eu acho que eu já sei quem foi. Eu não tô acreditando que você fez isso. Ah, mãe,